Olá, meus amores. Então, vamos lá, vamos continuando aqui, fazendo o nosso centro de mesa. Vamos continuar trabalhando com o nosso anjinho. Vamos fazer carreira por carreira. Eu vou contando com você, pontinho por pontinho, e assim continuamos fazendo o nosso lindo centro de mesa com o motivo de anjo em crochê 3D. Então vamos lá? Então vamos aqui para a carreira 10, a décima carreira. Então, como sempre, três pontos de corrente e dois pontos altos. Agora vamos para os bloquinhos vazios. Então vamos lá. Vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eita, que esse ponto tá feio. Vamos lá. Oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, 19, 20, 21, 22, 23. E vamos para os pontos altos. Então, aqui é um. Vamos lá. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito. Espera aí, que vou puxar mais um pouquinho a linha, tá bom? Vamos lá, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Corrigir aqui, então, 30 e 31.
vamos para os blocos vazios. Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro. Peraí, deixa eu corrigir isso aqui. Então, vamos lá. Quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Então, a décima carreira, nós terminamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove, certo? Nove blocos vazios. Então, vamos lá, vamos terminando então aqui, fazendo os pontos altos. Certo? Fizemos os pontos altos. Vamos retornar aqui então agora e vamos para a 11ª carreira. Então vamos lá, um, dois e três, e vamos já aqui: um ponto alto, dois pontos altos. Vamos lá? Então vamos aqui: um. Todos os blocos vazios, tá? Então, já fiz um, agora vamos lá. Dois, três, quatro, cinco, seis. Então, a 11ª carreira, nós começamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis blocos vazios, certo? Vamos lá agora, vamos para os blocos não, vamos para pontos altos. Vamos lá, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 32, 33, 34, 35, 36, 37. Blocos vazios. Então vamos lá. Um, dois, opa, eu tava quase errando. Três, quatro,
cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Então, na 11ª carreira, nós terminamos com 23 bloquinhos vazios, certo? Então, vamos lá, vamos terminando a 11ª carreira com os 3 pontos altos, certo? Vamos iniciando a 12ª carreira. Então, três pontos de corrente. Então, vamos lá. Um e dois pontos altos. Vamos agora para os bloquinhos vazios. Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Eita, que isso aqui tá feio. Pera aí. Vamos lá. 23 e 24. Aqui, ó, eu pulo um e eu vou aqui no segundo, ok? É assim que eu faço, olha só. Você pula um, vem aqui. Ok? Então tá. Então, a 12ª carreira, nós começamos com 24 bloquinhos vazios. Certo? 24. Vamos agora para os pontos altos. Então, aqui é um, né? Agora vamos lá. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Peraí, vou puxar mais um pouquinho a linha, tá? Aqui. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Então, estamos aqui na décima segunda carreira, tá? Então, aqui nós fizemos 35 pontos altos, certo? Agora, peraí, só deixa eu puxar um pouquinho mais a linha aqui. Pronto, vamos lá então. Vamos para os blocos vazios. Então, vamos lá. Vamos fazer um. Então, nós estamos na 12ª carreira. Estamos terminando ela, tá bom? Dois, três, quatro, cinco e seis. Então, a 12ª carreira nós terminamos. Opa, com a minha agulha. Terminamos com seis bloquinhos vazios, certo? Agora vamos lá. Vamos fazer aqui os pontos altos, os três pontos altos, para finalizarmos a nossa carreira. Partindo para a 13ª carreira. Então, vamos lá. Um, dois e três. E os dois pontos vamos partir para os bloquinhos vazios. Então, vamos lá. Um, pera aí, que esse ponto deu uma empiada. Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro e cinco. Então, a 13ª carreira, nós começamos com cinco bloquinhos vazios, certo? Vamos agora para os pontos altos. Então, aqui é um, vamos lá. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, tava certo, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24,
26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 e 37. Certo? Então, aqui fizemos 37 pontos altos, certo? Se dá uma conferidinha nos seus pontos aí. Só vou esperar um momentinho, eu tô puxando a minha linha aqui, tá bom? Então, 37 pontos altos. Vamos aqui, vamos para os bloquinhos vazios agora. Então, nós estamos na 13ª carreira. Então, vamos lá, bloquinhos vazios. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, opa, 20, 21, 22, 23. E 24. Então, a 13ª carreira, nós terminamos com 24 blocos vazios. Certo? Então, vamos lá, finalizando então essa carreira com os 3 pontos altos. Vamos voltar aqui então. E vamos para a 14ª carreira. Então, vamos lá. Um, dois e três. E vamos para os blocos, não, os pontos altos. Então, iniciando sempre com esses 3 pontos. Só vou puxar mais um pouquinho a linha aqui, tá? E vamos então para a 14ª carreira, que a gente já começou. Então vamos lá. Vamos para os blocos vazios. Então vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13,
14, 15, 16, 17. Eita, peraí, 17, 18, 19. 21, 22, 23, 24. Então, a 14ª carreira, nós começamos com 20 e quatro blocos vazios. Confere seus pontos aí, eu vou puxando a linha aqui, tá bom? Então, agora vamos para os pontos altos. Então, vamos lá. Então, aqui é um, né? Agora vamos lá. Dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 32, 33, 34, 35, 36 e 37. Então, 14ª carreira. Nós fizemos aqui, então, 37 blocos não, 37 pontos altos. Vou puxar a minha linha aqui para terminarmos então a nossa 14ª carreira. Então, vamos lá. Vamos para os blocos vazios. Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro e cinco. Então, a 14ª carreira terminamos com cinco blocos vazios, certo? Agora vamos fazer aqui mais os outros dois pontos altos. E vamos agora então para a 15ª carreira, iniciando a 15ª carreira. Então, sempre do mesmo jeito. E agora vamos partir para os blocos vazios. Então, vamos lá? Vamos fazer aqui um,
dois, três, quatro, cinco. Lembra aqui que pula um e vai aqui, ó. Seis, tá? Então, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis blocos vazios nós iniciamos a 15ª carreira. Tá bom? Então, vamos lá, vamos pro ponto alto. Então, aqui é um, né? Agora, vamos lá. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Espera aí que esse ponto ficou feio. Deixa eu refazer ele. Então, aqui 16. 16, vamos lá. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Peraí, deixa eu puxar a linha aqui. Tá faltando linha aqui. Então vamos lá. 34, 35, 36 e 37. Então aqui nós estamos na 15ª carreira. Nós fizemos 37 pontos altos, certo? Agora vamos para os blocos vazios. Então vamos lá. Então estamos na 15ª carreira, tá? Então um. Agora estamos nos blocos vazios, tá bom? Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, deixa eu puxar mais um pouquinho a linha. 17, então vamos lá. 18, 19, 20, 21, 22. E 23.
Então, a 15ª carreira, nós terminamos com 23 blocos vazios, certo? Agora, então, vamos aqui terminando a 15ª carreira. Vamos partir agora aqui para a 16ª carreira. Iniciando a 16ª carreira com os mesmos pontos. Vamos para os blocos vazios, então vamos lá. Vamos lá. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20, 21, 22 e 23. Então, a 16ª carreira nós começamos com 23 blocos vazios. Tá? Vai contando seus pontos aqui. Eu vou puxar um pouquinho a linha aqui pra gente. Vamos lá agora. Então, vamos partir para os pontos cheios. Então, vamos lá. Um, agora aqui é dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Espera aí. 33, 34, 35, 36, 37. Então, 16ª carreira, nós fizemos 37 pontos altos,
Certo? Agora vamos para os blocos vazios. Então vamos lá. E 6. Então, nós terminamos a 16ª carreira com 6 blocos vazios, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Terminando então aqui a 16ª carreira, e por aqui também nós vamos parando, tá? Então, na próxima aula, continuamos a fazer a 17ª carreira em diante, tá bom? Então, beijos e até a nossa próxima aula.